pessoal, tudo bem com vocês? Como vocês estão, meninas e meninos? Espero que estejam todos bem, com muita saúde, muita paz, crochetando bastante, vendendo bastante, que é o que a gente gosta de fazer, não é isso? Para quem não me conhece ainda, meu nome é Sol, eu sou a criadora do canal Flor de Algodão Crochê. E é um prazer ter vocês aqui comigo neste vídeo, tá? Trouxe alguns modelinhos de para inspiração para vocês. Quem tá desanimada aí, bora se animar e crochetar, tá certo? Não esqueçam aí de deixar o seu like, que é muito importante para o canal, os comentários de vocês, que eu também gosto de ler. Às vezes eu não respondo todos, meninas, mas às vezes eu passo, dou uma lidinha, porque o tempo aqui é meio corrido, a gente tem as encomendas para fazer, então fica meio complicado responder todo mundo, mas eu agradeço de coração cada comentário. Tá? Sabendo que as meninas estão aí fazendo as peças que tem no canal, que estão ganhando seu dinheiro, isso é muito gratificante para quem tem um canal no YouTube, tá bom? Mas também é muito importante que você deixe seu like para o canal poder crescer e a gente trazer mais conteúdo para dentro do canal, tá bom? Então, hoje eu vim trazer para vocês de inspiração, meninas. É uma encomenda que eu tive, eu achei ela muito fofa e eu falei, vou levar pro canal para as meninas se inspirarem, né? Então, o que que eu tenho aqui? Eu tenho aqui suplá, tá? Quatro joguinhos de... Quatro peças de suplá para café, né? Olha que fofo, meninas. Tem bastante videoaula no YouTube, se eu não me engano é suplá flor, tá? A minha cliente, ela me mandou uma foto e pediu para eu estar fazendo e eu reproduzi do meu jeito, né, meninas? Com a minha contagem de ponto, né? Porque cada artesã tem um ponto diferente, agulha diferente, barbante diferente, então a gente tem que fazer algumas adaptações. Mas olha como ficou fofo, tá? Ele ficou medindo 27 centímetros. É um suplá para chá, café, sobremesa, né? Não é um suplá grande. E ela quis nessas cores aqui. Na verdade, ela comprou um par de tapete desse daqui comigo, né? Na loja virtual, né? Na Marketplace. E aí ela entrou em contato comigo para ver se eu podia estar confeccionando umas peças para ela. Ela me mandou a foto e eu fiz a confecção para ela, né? Agora eu vou fazer a postagem no correio, mas antes eu quis trazer para vocês. Então, esse suplá aqui, menor de 27 centímetros, eu fiz quatro peças, tá? Para ela que ela quer. Aí, eu fiz esse daqui que é com 35 centímetros, que já é para prato, né? Para refeição, para prato raso, prato fundo. Ele ficou com 35 centímetros. E ela quis tudo nessa cor aqui, cinza e rosa bebê. E como que eu peguei essa encomenda, meninas? Quando ela comprou os tapetinhos para mim, comigo no Marketplace, eu mandei para ela um porta-copo de brinde, entendeu? Que foi até, se eu não me engano, acho que foi cru com rosa bebê que eu mandei para ela. E ela se apaixonou pela cor do porta-copo. Entendeu? Olha como o brinde ajuda bastante a gente. E ela quis tudo naquela queria fazer montar, né? Acho que para decorar a casa dela na mesma cor do porta-copo. Olha aí, tá vendo? Um porta-copo que eu fiz, mandei de brinde, me trouxe essa encomenda muito maior. Então, né? Vê aí como faz a diferença você tá mandando um brinde para sua cliente, para ela ver o seu trabalho, para ela ver o seu carinho, a atenção que você deu naquele produto que ela comprou, que ela vai usar na casa dela, que ela vai decorar a casa dela. E de um simples porta-copos, ela me fez essa encomenda. Confiando em mim, meninas, que ela me chamou no WhatsApp, entendeu? Eu peguei aí 50% dela de entrada, ela fez o Pix para mim, né? Para mim poder comprar o material e começar a confecção dela.
E ela, na confiança, me fez o depósito do Pix, né? E eu falei para ela, 50% na entrada, né, no pedido, e 50% depois que tiver pronto, né? Porque aí eu vou ter que pesar tudo, fazer a embalagem para mandar pelo correio e ver o valor do frete para passar para ela também, e aí ela me deposita, certo? Então, olha, é uma ideia para vocês, né? Às vezes a gente fala, ah, vou mandar brinde, vou gastar dinheiro. Não, meninas, não é gastar, né? Você vê, um porta-copos me gerou essa encomenda. Então, né, é um brinde simples, né, que a gente pode fazer com o nosso, com a nossa sobra de barbante e que pode estar dando um retorno legal, né, pra gente. Então, é muito importante isso. A cliente fica feliz, você fica feliz e todo mundo fica feliz, não é verdade? Então, aí eu fiz também esse jogo de suplá para ela com quatro peças, né? Que também ficou muito fofo, super amei. E fiz aqui também o jogo de tapete. O tapetinho que ela tinha comprado na loja foi esse modelinho aqui que já tem videoaula no canal, tá? Já tem. Eu vou deixar depois o link aí embaixo para quem quiser fazer. É um tapetinho bem simples, bem facilzinho de fazer, né? E que ela super amou o tapete. Aí ela quis, né? Ela já tinha comprado acho que dois e ela me pediu mais esses dois para combinar aqui, que ela quer fazer tudo combinando. E aí ela me pediu também a encomenda desses coraçõezinhos aqui, que parece que é para pendurar em garrafa térmica. Eu desconhecia isso, para mim era uma novidade. Aí ela perguntou se eu podia fazer os coraçõezinhos. Eu falei para ela me mandar a foto do modelo do coraçãozinho que você quer. E ela me mandou esses, ela falou, ah, é aqueles que é para pendurar em garrafa térmica. Eu falei, não conheço, né, gente? Porque nem tudo a gente sabe, né? Então, para quem não sabe, aí também fica a dica. As meninas decoram a garrafa de café e penduram esses coraçõezinhos. Ai, que interessante, eu não sabia disso. Alguém sabia? E me conta aí embaixo nos comentários se vocês já sabiam disso. Se não sabiam, aí fica a dica, tá? Mais uma opção. Coraçãozinho fácil de fazer, rapidinho, e que as meninas decoram a garrafa de café. Não tá, né? Interessante. Mas os coraçõezinhos eu não cobrei, eu vou mandar de brinde para ela, tá? Para ela ficar feliz e me fazer esse pedido, lógico, né? Que a gente quer agradar a cliente, né? A gente agrada a cliente agrada a gente. Tá bom, meninas? Esse modelinho aqui de tapete é bem fácil, meninas, de fazer. Tá? Traz um resultado bem legal, ele gasta pouco barbante e é bem fácil de confeccionar. E você pode estar vendendo ele com um valor menor e ele pode te estar dando um retorno, ó. Me deu um bom retorno. Um modelo simples, fácil, que eu gasto pouco tempo para fazer e me deu um retorno legal, né? Então é isso, meninas. Eu vou deixar vídeo aí para vocês no final, tá? Com a foto das peças para vocês olharem. Vou deixar o link do tapetinho para vocês confeccionarem, né? E colocarem aí à venda. Tem o passo a passo, tá bem explicadinho, é fácil de fazer. E gasta pouco material, né? Com sobras de barbantes aí que vocês têm. E aí fica aqui mais uma opção de cores, né? Eu não lembro na videoaula que cor que eu fiz, acho que foi caqui com rosa, eu não tenho certeza. Mas olha que gracinha, né? Então fica aí a dica da Sol para vocês se inspirarem, para vocês se animarem. Quem tá desanimada, faz tapetinho, entendeu? Brindezinho para sua cliente, para ela ficar feliz, depois embala, coloca um cheirinho, né? Uma cartinha de agradecimento com um brinde, e aí é uma forma de vocês estarem, né, trazendo novas encomendas para vocês, certo? Eu espero de coração que vocês tenham gostado demais essa inspiração, né? Eu não tô trazendo muita videoaula pro canal, meninas, porque eu não tô tendo muito tempo, né? Tô com encomendas para fazer. E como vocês sabem, para gravar videoaula, demanda um pouco de tempo. E eu não posso, ficar, né, um tapetinho o dia inteiro para gravar uma videoaula. O retorno do YouTube, vocês sabem que não ganha-se dinheiro com o YouTube, né?
Só quem tem aí muitos inscritos no canal, que tem muitas visualizações, não é o meu caso. Eu tenho uma quantidade boa de inscritos, mas o retorno financeiro do YouTube é muito pouco, né? Então, eu tenho que crochetar mesmo, que é para poder estar ganhando dinheiro para pagar as contas, né? Mas sempre que eu posso, eu venho aqui no canal e trago alguma ideia para vocês. Não esqueçam de deixar o like. Tem muita gente que passa pelo canal, não deixa um like, não deixa um comentário, só usufrui do canal e nem sabe. Então é meio desanimador disso. Acho que muita artesã que grava no YouTube tá meio desanimada com isso, porque não custa nada, né, gente? Você passar, ver um vídeo e deixar seu like, deixar um coraçãozinho, um beijinho, um agradecimento, que isso ajuda bastante a gente, porque senão a gente vai ficando desmotivada de trazer conteúdo para o canal, né? Porque você vê uma coisa que não te dá retorno, né? Que você dedica seu tempo e as pessoas não. É indiferente, entendeu? Então é meio desanimador. Mas, de qualquer forma, eu agradeço a todas que estão inscritas no meu canal, que me mandam recadinhos, que fazem as peças que eu coloco no canal, que falam para mim que tá vendendo. Tem o jogo de banheiro, o xodozinho da Sol, que eu sei que é sucesso de vendas, aí eu sei que as meninas estão fazendo. E vendendo bastante, e eu fico muito feliz, tá? Então fica aqui a minha sugestão para vocês, a minha dica de brinde para os clientes que vocês façam e que vocês tenham um retorno bem legal com isso, tá? No final aí tem o vídeo, tem as fotos dessas peças e eu agradeço de coração a cada uma de vocês, tá bom? Um beijo no coração de vocês, uma semana abençoada, com muita prosperidade, que vocês consigam realizar aí lindas peças e tá aí vendendo o trabalho de vocês, né? Que é muito importante pra gente que faz crochê. E pra quem tá desanimada, não desanima, amiga! Pega agulha, barbante e faz o tapetinho aí que tem a videoaula e bora divulgar. Faz parzinho, faz triozinho, vende de um, entendeu? E bora trabalhar, tá bom? Graças a Deus nós temos saúde, temos esse dom que maravilhoso que Deus nos deu, que não é qualquer pessoa que tem, né? Então a gente tem que agradecer, gratidão sempre a Deus, valorizar nosso trabalho, porque é o nosso trabalho, tá bom? E seguir em frente aí, tá bom? Bora pra luta. Beijos no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser e Ele há de querer. Beijo, gente. Beijo, beijos.